Saiba quem é Gustavo Garcia, jogador exposto em vídeo polêmico na internet. Meu nome é William, segue o perfil porque todo dia tem vídeo frequente de esportes e futebol por aqui. Gustavo Garcia, lateral do Palmeiras de apenas 21 anos, tornou-se o foco de uma polêmica após ser exposto em um vídeo que estaria envolvido com uma garota de programa transexual. O vídeo que circula pela internet que mostra a pessoa exigindo um pagamento de R$5.000 pelo serviço prestado ao jogador do Palmeiras. O jogador, que é casado e tem uma filha, agora enfrenta aí repercussões decorrentes dessa exposição inesperada. A situação tem gerado muita atenção e discussões nas redes sociais e na mídia também em geral.